Nos próximos capítulos da novela As Aventuras de Poliana, três fatos irão surpreender o público, que ficará chocado com as reviravoltas. Paternidade de Poliana será confirmada. Após Poliana ir a um espetáculo de circo e reencontrar o Senhor Gigantoso, o mágico irá reconhecê-la e dará a ela o contato da Mulher Barbada, uma cigana que guarda informações sobre o passado de Alice, mãe de Poliana. Em seguida, a menina irá contar para Luiz e Marcelo que irão à procura da Mulher Barbada. E em seguida, a cigana mostrará a Luísa um diário onde está registrado por Alice toda a relação dela com Pendleton, e assim confirmando que realmente ele é o pai da garota. A mãe de Walt Disney irá aprontar novamente, mas desta vez se dará muito mal. Ela irá tentar chantagear Ruth novamente e para isso irá sequestrar João. Mas João é muito esperto e a bandida não contava que o garoto iria fugir do cativeiro. Neste meio tempo, Ruth já saberá quem está por trás dos sequestros. Após a fuga de João, Ruth acionará a polícia, que efetuará a prisão da mãe de Walt Disney, acabando assim com a ação da malandra de uma vez por todas. Pendleton comprará a mansão e dará a Poliana. Nesse meio tempo, Pendleton tomará uma decisão importante, mesmo sem saber que Poliana está confirmando toda a verdade. Ele comprará a ex-mansão de Luísa, só que desta vez não irá devolvê-la à moça, e sim registrar o imóvel no nome de Poliana. Isso fará com que ele ganhe mais confiança da garota, que passará a vê-lo com outros olhos. Comente no vídeo qual das três reviravoltas você mais gostou. Tchau e até breve!